Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês um abacaxi diferente, um abacaxi que estava circulando aí nas redes sociais como um abacaxi de gominho. E eu fiquei muito curiosa, fui atrás desse abacaxi e encontrei. E hoje eu vim fazer um vídeo aqui para mostrar para vocês se realmente esse abacaxi dá para a gente comer assim mesmo, se dá para a gente consumir através do gomo. Vou mostrar para vocês aqui a marca, né, do abacaxi. Ó, ele é um abacaxi extra doce gold. É um abacaxi aí que o pessoal tá falando que é bem docinho, que tem menos acidez, que dá para consumir assim através dos gominhos, tá? Esses gominhos aqui, de acordo com o pessoal tá dizendo, né, dá para separar e comer ele assim separadamente através de gomos. E hoje eu vou estar fazendo esse teste aqui para ver se realmente dá para consumir assim. Ok, pessoal? Aí depois eu vou estar fazendo aqui o plantio da coroa no vaso. Vocês acompanham aí a minha experiência. Vou tirar aqui a etiqueta. E vou começar aqui tentando abrir o fundo, né, pra gente tentar tirar aqui o gominho. Vamos lá, pessoal. Vou cortar aqui primeiro, né? Acho que o abacaxi deve estar bem maduro. Tá muito maduro. Vou separar aqui o fundo. Eu vou tentar puxar aqui agora. Ó. Ele tá muito maduro, mas realmente ele solta o gomo. Vou tentar puxar outro aqui, ó. Olha, ele tá bem madurinho. Mas ele solta o gomo facilmente. Se ele não tivesse muito maduro, ficava melhor. Realmente é um abacaxi muito legal. Ela tá comendo assim, ó, com gominho. Muito interessante, pessoal. Vou puxar aqui mais alguns. Opa! Tem que ter um pouquinho de força aqui na hora de tirar. Mas dá pra tirar sim. Ok? Aí, muito interessante. Ele é bem amarelinho. Ele é... Aparentemente, ele é bem doce. Opa! Olha! Vou continuar puxando aqui. Olha só, pessoal. Abacaxi de gominho, soltando os gomos. Soltando tudo. Tá aí comprovado, né? Realmente funciona mesmo o abacaxi. Ele solta mesmo o gomo. Ok. Vou puxar aqui mais alguns. Agora, pessoal, eu vou provar para ver se realmente ele é bem docinho. Vou fazer aqui a degustação. É bem docinho mesmo, realmente. Bem pouca acidez. É muito bom mesmo. Vou aproveitar aqui a coroa do abacaxi gold e vou plantar aqui no vaso, tá? Esse vaso aqui é um vaso que já tava uma outra planta, é uma terra que já tá adubada, então eu não vou mexer aqui, eu só vou fazer aqui o buraco e vou colocar então a coroa do abacaxi, ok? Esse aqui é o abacaxi de gominho que eu vou estar plantando aqui no vaso.